goleiro soca a bola. A bola voltou por cobertura. O toque pro gol. Salva em cima da linha o zagueiro. Sim, já cobra. Como se apresenta bem também o Gabriel Dias. Sempre a distribuição. Aí tá aberto na esquerda o Brian. Corinthians trabalha a bola com Gabriel Dias, o zagueiro. Ele faz. Gabriel Dias virou bem o jogo lá. Mais atrás, Gabriel Dias já joga a bola na frente. Bom passe, Taigo subiu. Começando com o Gabriel Dias. Olhou para a área, para o ataque, olha o toque, a bola chega. Passe de bola para o time corintiano ainda. Gabriel Dias tenta o lançamento por baixo. Chegou para...